A Emater divulgou a estimativa inicial da safra de inverno 2022. O Rio Grande do Sul deverá produzir a maior safra de trigo da história. Com uma área 15% maior que a safra anterior, os triticultores gaúchos devem colher aproximadamente 4 milhões de toneladas do grão. Os dados foram apresentados pela diretoria da Emater durante café da manhã para a imprensa, que voltou a ser no formato presencial e com transmissão online. Desde 1980, a área com o trigo não era tão grande. A safra atual deverá ocupar uma área de 1 milhão e 400 mil hectares, que, com uma produtividade média projetada de 2.800 quilos por hectare, deverá produzir 3 milhões e 990 mil toneladas com o cereal. As nossas duas principais culturas, tanto o trigo certo por todo esse cenário e a aveia branca também tem tomado uma importância bastante grande no estado os produtores visualizam através da produção e também como uma cultura antecessora à cultura da soja quer dizer o sistema de produção que você não produz trigo você não produz soja você tem um sistema de produção onde você tem trigo soja aveia Centeio, canola, triticale, toda essa cesta faz com que você tenha então um sistema de produção. E nesse sentido, essas duas culturas elas são uh, os pilares do inverno para o desenvolvimento do sistema de produção. Dados do levantamento realizado pela Emater indicam que a safra de inverno deverá ter uma produção total de 5 milhões de toneladas de grãos, aumento de 11,9% em relação ao ano anterior. Além das 3.900.000 milhões toneladas de trigo, serão 870 mil toneladas de aveia branca, 108 mil toneladas de cevada e 91 mil toneladas de canola. O produtor ele é um abnegado, certo? Uh, ele sempre busca uma alternativa, principalmente quando você tem essa dificuldade. Então nós temos dois cenários, um é essa dificuldade do verão, que ele busca a primeira alternativa de, de buscar a solução, que é o inverno, mas também nós temos a questão do, do cenário dos preços, certo? Uh, pagos pelo produtor, recebidos. Então, isso anima o produtor. Além do que aquilo que se percebe de forma bastante clara: o planejamento que os produtores têm, a gestão que eles têm feito, a maneira profissional com que têm trabalhado, associado a genética gerada aqui no estado pelas empresas, então todo, todo esse cenário é favorável para que o produtor possa uh, recuperar isso. O que, que nós temos de, de dificuldade se uh, no mundo perfeito que ele não existe? Nós temos hoje a questão do, do, dos custos de produção elevados, dos, do crédito e a nossa sempre. Uh, ansiedade em relação às condições climáticas que até o momento elas têm causado alguns transtornos, mas a gente espera de que os próximos uh, dias melhore a condição climática que o produtor possa fazer o plantio. Isso representa o que? Representa um risco de maior porque você começa a concentrar e aumenta o risco de, de ter os, os ovos, ou seja, o plantio numa determinada época do ano e isso tem reflexos lá no final da safra. Pode até ser bom, mas aumenta o risco. Participaram da apresentação da estimativa inicial da safra de inverno o assessor especial da Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, Paulo Roberto Silva, representando o secretário Domingos Lopes Velho, o presidente da Emater, Edmilson Pelizari, e o diretor administrativo da instituição, Lino Rama.